Katarina Elders. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Mas não tem alma. Mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Yeah!
Fight. Round 4. Fight. Perfect. You win. Ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Você está me dando sono.